Eita, aqui hoje, olha isso aqui, galera. Ó, o peixinho. Ó, o peixe, ó. Ó, dá até pra nadar aqui. Quer nadar aqui? Quem quer nadar aqui, ó? Ó, ó. Eu quero chorar. Eu tô brincando com vocês, mas eu tô com vontade de chorar, galera. Meu Deus do céu, o que aconteceu com esse Jota? Vocês ainda tá me dizendo, eu vou morrer, vai matar, mano. Oi, pra você que me conhece, eu sou o Thiago Reis. Seja bem-vindo a mais um vídeo, Rapaziada do céu. Eu resolvi de imediato aqui, tá ligado? Eu ia deixar essa, vamos dizer, essa missão pra segunda-feira, né? Porque hoje é um final de semana aqui. Eu ia deixar pra gente fazer a revisão, pegar essa moto, levar numa oficina. Porém, me parece que tem as ferramentas necessárias aqui, né, Teto? Conseguimos desmontar o óleo. O mais difícil seria soltar as velas. Porém, não tem aquela chave lá, Teco. Aquela. Não, é 17, né? Talvez. Bom, eu vou fazer o seguinte: esse vídeo aqui, tá? Não é a gente levando lá na oficina, porque caso ainda não dê certo. Mas basicamente, eu estou ligando agora pra Tamires, tá? Eu não contei ainda, quero ligar pra ela em vídeo. Vou gravar pra vocês e contar pra ela o que aconteceu com a bendita XJ6 dela, tá? No outro vídeo, pra quem assistiu, vocês viram que a gente tentou fazer uma trollagem. Os moleques não sabem disso ainda, eles não imaginam que foi uma trollagem. Pra eles, realmente a moto escorregou, caiu lá dentro da piscina. E eis então que a moto tá assim, tá ligado? Como graças a Deus, eu tenho 18 anos de mecânico, meu irmão também tá nessa vida também faz tempo, tá ligado? A gente meio que sabe quando a moto dá calça hidráulica, que chama, né? A gente sabe quando a moto tá ruim, a gente sabe quando acontece alguma coisa diferente. Então a gente fez o certo, tentei dar a primeira partida na moto, a moto não funcionou, paramos. Tentamos dar um tranquinho pra trás pra ver se a água espirraria pra baixo, não saiu água também. Tentamos, mesma coisa, então parou. Beleza? Não tentamos mais. E eis então que eu tive a ideia, né, Teco? Falei, vamos desmontar aqui, já que a gente tá com algumas ferramentas. Desmontei aqui e olha o tanto de óleo que saiu com água, galera. Olha lá embaixo. Olha lá, já, ó. A água já baixou já. Olha lá, ó. Tá vendo aquela parte ali, ó? Aquilo ali é água. Isso, água que entrou dentro do motor. Fora o que está dentro, acima do pistão, tá ligado? Exatamente, galera. Ou seja, eu não posso ligar essa moto ainda, tá ligado? Então a gente abriu aqui, Teco. Abre aqui, me ajuda aqui, Teco. Isso aqui não é brincadeira, não, fi. Olha isso aqui. Pura água. Pura água, galera. Pura. Meu Deus do céu, mano. Então, assim, eu vou ligar pra Tamires agora. Vou pegar a reação dela. Vou contar pra ela. Porque acho que é o certo a se fazer. Tá ligado? Porque ela vai ver o vídeo. Ela vai ver o vídeo de qualquer forma, tá ligado? Eu vou ter que postar o vídeo. Então, assim, se eu não fizer esse vídeo, é um vídeo que com certeza vai ser legal. A cara dela vai ser legal. É um vídeo que eu vou perder. Então, assim, mano, a gente vai ligar pra Tamires agora. E vamos contar que eu quebrei, que eu estraguei, que eu derrubei a XJ6 dela na piscina, beleza? Vamos ligar pra ela. Seja o que Deus quiser. Deixa o like aí pra me ajudar, mano, porque eu vou precisar da ajuda de vocês. E bora ver a reação da Tamires ao saber que a XJ6, mano, infelizmente, deu pau. Bom, galera, peguei a câmera aqui agora. Eu tô ligando pra Tamires. Oi, amor. Oi. Ah, tá bonitona. Onde você tá indo? Amor, eu tenho uma péssima notícia pra dar pra você, infelizmente. Eu fui fazer uma brincadeira, uma trollagem, um vídeo aqui na casa, que era derrubar a sua XJ6 dentro da piscina. Só que num raso, sabe? Só que esse raso não era tão raso. Aí a moto deitou, a hora que deitou, entrou água na moto inteira, estragou a moto, não funciona e quebrou. Ou seja, sua moto caiu dentro da piscina, não funciona mais. E olha aqui, ó, eu vou virar a câmera aqui pra você. Aqui pra você ver que não é mentira, ó. Ele até tá tentando desmontar. Olha o óleo, ó. Você vai ver que tá em duas cores, ó. Tá vendo? Entrou água. E olha isso aqui. Olha o tanto de água. Ó. Deu calço hidráulico na moto. Você acredita? Ah, bom, não tem muito que... Sério, bem. Deu B.O. na XJ. Infelizmente. Nossa, pra que você foi pegar emprestada? Vai. Ué, o vídeo era vindo com a XJ6, todo mundo veio de moto? Não, mas dá pra arrumar, então é isso que o Teco vai tentar fazer. A gente queria esperar, como hoje é domingo, a gente ia esperar até segunda-feira pra tentar pegar a moto e levar pra uma oficina. Como a gente é mecânico, deixa eu virar a câmera aqui agora pra mim. Como a gente é mecânico, o que o Teco falou? Tem algumas ferramentas aqui, a principal, a chave de vela, tem. Então a gente vai tentar desmontar essa moto, ver se a gente consegue fazer ela funcionar, tirar toda a água de dentro do motor. O problema é que hoje eu ainda não consigo comprar o óleo pra poder funcionar. Então, segunda-feira, pelo menos a gente tirar a água, pra não enferrujar, sabe, em cima do pistão, pra não dar problema. Porque essa moto é muito novinha. Então, duro que é fim de ano, né? Acho que não vai ter nada aberto. E, então, a gente tá rezando também, como é final de ano, pra que alguém abra a oficina segunda-feira, porque senão nós tá ferrado. É, bebezinho, não teve jeito. Só XJ6 deu pau e eu vou tentar arrumar aqui. Se funcionar, eu te ligo. Amanhã, ou depois da manhã, não sei. Se nada der certo, vou ter que pagar um guincho. O carro do Gui também, inclusive o carro do Gui deu pau na viagem vindo. Teve que pagar um guincho, acionou o seguro. O seguro já levou o carro pra Londrina. Ruim, né? Amor, vou te arrebentar.
Tá, eu vou tentar. Tá ruim, né, galera? A ligação aqui tá ruim. Eu vou tentar desmontar e se der mais alguma. Eu te ligo daí. Tá bom. Beijo, tchau. Ok, tchau. Beijo. Caraca. Achou que ela ia ficar de boa? É, até que ela ficou de boa, mas também ela vai fazer o quê? Não tem o que fazer. Não pode fazer nada. Mas enfim, Teco, vou aproveitar então nesse próprio vídeo. A gente já gravou essa telinha, já pegamos a reação da Tamisa. Agora, ela sabe, eu acho que, mano, fez cagada. Tem que contar, né, mano? Sim, claro. A dona, né, dos moleques, eu vou deixar assim por enquanto. Até sair os vídeos vai ser legal, né? Vai. Ah, o que aconteceu? O Thiago derrubou. Alguém vai dedar, mano, eu tenho certeza. Mas é, filma aí, vou abrir aqui agora. Consegue filmar e segurar isso? Aqui é o bichão. Vou tombar essa moto. Ave Maria. Segura, tá? Meu Deus, mano. O que eu fiz, velho? Eu nem chover com um paninho o resto. É, agora é o seguinte, galera. O mais difícil aqui agora vai ser tirar toda essa caixa aqui, né, Teco? Vai. Isso aí, mano. Só tem um Allen 4 aqui. Tem outro Allen 4 aqui. Ou seja, galera, o que eu quero fazer? Eu até que tava pensando que a gente mesmo vai arrumar essa moto. Eu acho mais justo. Hã? Mecânico formado. Então não vamos conseguir comprar o óleo, né? Mas eu já vou desmontar uma boa parte aqui. Deixar pra comprar o óleo amanhã. A gente acha um óleo comum, porque vai ter que funcionar ela, depois desligar rapidinho. É. Funcionar, deixar o motor esquentar, a água evaporar, o tempo evaporar, tirar a água, coloca. E aí sim, galera, se ela funcionar depois com o óleo, não tem problema, beleza? A moto não vai ter problema nenhum, né? Porque vai que um dia eu vou vender a moto, a moto que eu dentro da... Mas não tem nada a ver, tá bom? Vou fazer todo o procedimento certinho. Vamos ver, né, Teco? Não, vai dar certo, certo. Tá, Miri, está um pouco aflita, mas pelo menos eu contei. Pelo menos pra ela eu acho que eu deveria contar, tá ligado? E os moleques eu vou deixar assim, mano. É, deixa em off. Deixa em off, mano. Deixa em off, porque pra quem descobrir que eu derrubei a moto, porque ele vai falar, você é burro. Você é burro. Mas, vídeo é vídeo, zoeira é zoeira e coisas de errado acontecem, rapaziada. Então segura mais um pouquinho que eu e meu irmão vamos tentar desmontar o máximo que der dessa moto agora. E aí amanhã, em outro vídeo, em outra situação, a gente vai tentar nós mesmos aqui consertar a XJ6, fechou? Então segura aí que eu já volto. Bom, galera, tiramos aqui agora esse mesmo vídeo aqui da Tamiz mesmo pra ter mais ou menos uma noção. Resolvemos nós mesmos. Olha isso aqui, velho. Não acelera. Eu quero. Tá, não. Acelera não. Deixa eu acelerar. Não. Mano, tá cheio de água, velho. Acelera, vamos ver. Tá cheio. Nossa, tá cheio. Olha isso, tanto olha, de água. Todas. Ó. Todas. Olha o tanto de água, galera. Se eu funciono essa moto aqui... PT. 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 Ia dar PT na moto. Ia ter que comprar tudo novo. Motor novo, tudo zero, tá ligado? E tirou, mano. Mano, e foi coisa de dois... Não, pior que foi uns 3 minutos, mano. Uns 3 minutos. É. Caraca, que vacilo, hein, Teco? Próxima vez tem que fazer uma piscina um pouco mais rasa. Que essa aqui eu me feio, mano. Eu jurava que não ia alcançar, mano. Mas aí já tinha feito a merda, já tinha chamado os moleques. Já era, tá ligado? Não adianta. Não adianta, mano. Não chorar adianta. Chorar o leite derramado. Chorar o leite derramado. Mas realmente, mano, entrou muita água aqui dentro, tá ligado? E agora, pra tirar isso aqui, a gente vai fazer um processo aqui que é um pouco complicado, que são desmontar as velas dessa moto, rapaziada. Isso aqui vai dar trabalho. Isso vai. Porque tem que tomar muito cuidado que a chavinha que tem ali não é profissional, não é uma chavinha muito boa. Se eu quebrar uma vela aqui dentro desse motor, então... Aí você... Não, aí eu posso comprar outra moto. Aí eu posso comprar outra moto, rapaziada. Enfim, vamos fazer aqui bem com cuidado, tá bom? Vou desmontar a moto, vou fazer o que tem que fazer. Eu vou fazer essa moto funcionar, mano. Por Deus que tá no céu, eu vou provar pra vocês que eu sou um bom mecânico, que eu entendo disso. Eu vivi isso a minha vida toda. E, amor, sua moto vai voltar são e salva, tá? Fica tranquila que o seu amorzinho, o seu maridão aqui, ó, vai resolver esse problema aqui. E, mano, essa XJ6 vai voltar empinando, moleque. Ela vai daqui pra Londrina com isso aqui empinado. Aí que tá o problema. O quê? Não, aí que tá o problema. Ah. Olha o tanto de água, galera, olha. Caraca, velho, que bosta que eu fiz, mano. Eu vou chamar os moleques pra ver. Chama. Vamos ver o que eles vão achar disso aqui. Pra eles verem que não é zoeira. Bom, galera, os moleques tá aprontando pra lá, mano. Primeira velinha. Olha o tanto de água. Mas também não tem nem mais vela. Tá ruim, né? Tá ruim pra caramba. Nossa, será que tem vela lá na loja? Tem, né? Tem XJ6 de irídio? Tem. Eu vou pedir então pro
com os moleques trazer pra mim, então. Bom, galera, tirei outra vela aqui. Ela não tá tão ruim, não, Teco, que tava com água em cima. Tá com água? É, daí. Nossa, top. Cara, tá tretando ali, ó. Ó, é original, tá boa. Acho que dá pra dar mais uma fechadinha em cada uma, hora de montar. Só pra, pelo menos pra ir embora, né? Ah, não. Trocar de vela, não. Claro. Ó, tá boa. Para. Moto original, irmão. Boa, a moto tá com 15 mil. Tô com uma vela com 15 mil. Já tirou todas, né? Falta só essa mesmo. Galera, juro por Deus, quem é mecânico sabe, eu tô fazendo milagre com ferramenta que tem dentro da bolsinha, tá ligado? É, as que vem na moto. Mestre dentro dessa bolsinha. Porque essa aqui mesmo, ó, ela não vai soltar, ó. Olha o jeito que tá essa, esse negócio. Do jeito difícil, né? É, não dá, ó. Não tem como rodar a vela aqui, ó. Aí vai ter que puxar assim. É, assim, galera. Ah, soltou! Ah. Sorte não é aquelas motos que não faz 20 anos. Nossa, que não solta, é, senão. Moto zero, mano. Graças a Deus eu comprei essa moto lá com o MR Motos. Moto, mano, 15 mil quilômetros. Zero. Como eu falar pra você, talvez estava na hora de fazer a revisão, tá ligado? Com 15 mil mais ou menos que faz, né? 20 mil, se não me engano. 18 mil é a próxima revisão. Com certeza, com 18 mil, teria que trocar essas velas. Eu acho que eu já vou trocar até. Aproveita, né? Já desmontou mesmo. Eu vou pôr de erídio. Quem sabe você não consegue correr um pouco mais. Bom, galera, agora é a parte legal que vocês vão ver, que é... Cadê a chave dela? Tirando a água que tá ali dentro. Oxi, mas é aqui, tem muita água aqui, viado. Peraí. A moto não vai funcionar, tá, gente? Porque tá sem vela. E tá sem óleo, não força muito, não. Ah, é verdade, tá sem óleo, né? Tá. Ui! Caraca! Foi tudo... Oi, voou tudo em mim. Vai devagarzinho, devagarzinho. Olha o tanto que moiou. Nossa, mano, muita água, velho. Fica muito não, que tá sem óleo, perigoso. E agora pra tirar o resto do resto? Ah, agora é jogar o óleo dentro, deixar ela um pouco no sol, esperar secar, que né, não tem ar. É, deixa eu só ver uma coisa substância tá em cima. Vai derrubar a chave lá dentro. É, não chega lá, galera, tem que ser alguma coisa maior. Quero saber onde que tá a ponta do pistão, que eu pego um paninho. Não, mas é só deixar uma horinha aí parada, ela seca nesse solzinho. Será? Opa. É, eu também acho que já foi tudo. E o resto também que tava ali também, quando passa pelo pistão, provavelmente deve ter descido algum... Se bem que o pistão não deixa descer, né? Não deixa. Não deixa, é. Apesar que sua moto fuma, né? Às vezes passa. É, cara, só. Enfim, galera, eu acho que agora deu tudo certo. Tô tentando chamar os moleques, mas os moleques tá gravando ali, tá numa treta do caramba ali. Então vamos deixar o vídeo surpresa mais pra quando funcionar com eles mesmo. Caraca, hein, mano? É, agora é treta, hein? Agora é esperar. Ah, mas eu queria que eles vissem, mano. Acho que eu vou chamar eles, né, Teco? Eles não vão acreditar, mano. Que eu desmontei essa moto inteira. Bom, vamos esperar os moleques acabar de gravar ali que eles estão usando. Eu vou chamar eles ainda nesse vídeo aqui. Ou nós já deixamos pro próximo vídeo? Você que sabe, você que manda. É, galera, vamos deixar pro próximo. Isso aqui então eles não vão entender nada aqui mesmo. É bom que no próximo eu já mostro tudo que tá desmontado. Já mostro funcionando pra eles verem que isso é hardware. É, já vou colocar, já faço funcionar pra eles verem que o bagulho aqui é louco, fechou? Então, rapaziada, é isso aí. Vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Se você gostou, sabe, né, mano? Pelo amor de Deus, vamos deixar o like. A Miris ficou meio assim, não tá me acreditando. De repente ela tá sendo trollada. E na verdade ela não tá sendo trollada não. O trollado aqui fui eu, rapaz. Graças a Deus nós é mecânico. É, senão tá lascado. Qualquer outra pessoa, galera, não tenta. Por favor, não tente desmontar sua moto na sua casa, mano. Que você vai fazer cagada e vai piorar a sua situação. Vai mesmo, tá ligado? Leva pra um profissional, um cara que entende, pra não dar dor de cabeça mais do que já vai dar, tá ligado? E é isso aí, rapaziada. Vou deixando o vídeo por aqui. Se você gostou, mano, deixa muito seu like e comenta o que vocês acharam da reação da Tamir, se ela tá acreditando, se ela não tá, ela ficou meio boba, né? Pô. Meio perdido, não sei se tá meio dormindo. Mas enfim, conseguimos desmontar. Se eu conseguir comprar um olhinho amanhã, a gente já faz essa moto funcionar de novo. E é isso, valeu, falou.